rei. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E por nós que cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Viva seu Benedito! Viva seu Cristo! Viva a festa da Epifania do Senhor! Viva Nossa Senhora da Saúde!